Olá, tudo bom com vocês? Espero que estejam bem. No vídeo de hoje eu vou comentar sobre uma das minhas leituras recentes, que foi O Conto da Aia, da Margaret Atwood. Esse livro aqui, ele está entre um dos 12 livros que eu pretendo ler agora em 2022, inclusive tem vídeo. E eu li, né, programei para fazer essa leitura em junho, vim trazer um pouquinho para vocês, conversar sobre esse livro. Vou tentar aqui manter elementos interessantes do livro, para não atrapalhar a leitura de vocês, não dar spoilers mesmo, precisamente, né? Então vamos lá. Primeiro, eu tenho que trazer sobre essa capa, né? Sobre esse trabalho, esse projeto gráfico também, muito bonito da editora Rocco. Aqui, a capa tem toque soft, é a capa dura, né? E aqui na lombada, que é também muito bonita, é uma lombada curvada. Isso, no conjunto, para ler, fica muito bom para leitura. A diagramação também é muito boa. É uma letra bem confortável para leitura e tem esse corte aqui. Essa pintura trilateral que também dá todo um toque e o fitilho aqui. A autora escreveu esse livro na década de 80, são cerca de 30 anos, né? Já tem mais de 30 anos que esse livro foi lançado. E agora, atualmente, a gente pode perceber que há um certo retrocesso nessa questão de direito, nessa questão de concepção do feminino, né? Então, é importante essa leitura. Essa é uma leitura que, na verdade, também está sendo uma releitura para mim. Eu havia lido alguns anos atrás. Eu li uma versão em inglês. E, aproveitando essa edição, eu resolvi fazer uma releitura. Tem a série também, já está na quinta temporada, se não me engano, vai estrear. E eu resolvi fazer esse vídeo para conversar com vocês um pouquinho sobre isso. Então a gente tem essa noção de direito, que é algo muito forte aqui nesse livro. E aqui a gente vai conhecer as aias. Inclusive, aqui na capa, tem uma representação de uma das aias, né? Para sua vestimenta vermelha, um chapéu, também essa postura curvada, de submissão mesmo. Porque as aias, elas fazem parte de um sistema aqui de uma república, que até então era dos Estados Unidos, mas sofreu um golpe, o Congresso caiu, a Constituição caiu, e foi estabelecido um novo regime, a República de Gilead toma poder aqui. E nessa nova república, as mulheres perdem todos os seus direitos, né? Então a gente acompanha através de uma das aias, que é Offred, que inclusive o nome dela tem um significado também, que a gente vai descobrir no decorrer da leitura. Esse significado é muito importante, é muito interessante também de ser observado. E até então, esse nome, propriamente dito, é um nome que ela recebeu no regime, né? Não é o nome dela. E é uma coisa que fica solta também, que instiga a gente querer saber, porque o nome é uma das coisas que são retiradas delas. E elas são postas em situações angustiantes, apavorizantes. É um horror mesmo, é um terror que a gente vê no decorrer das perspectivas, né? Da perspectiva que dá Offred, e tanto que o livro é separado no cotidiano dela, no dia a dia dela. E vamos conhecer como funciona esse regime, como que é posta as aias, como que as mulheres são postas nesse regime, através dessa concepção da Offred sobre o modo de vida dela, sobre a vida que ela começa a levar ali. O livro é dividido em capítulos, cada capítulo vai mostrar basicamente uma função, uma interação do dia dela. Tem um capítulo noite, tem um capítulo compras. Então, basicamente, a gente conhece a República de Gilead pelo olhar da Offred. E esse olhar é muito limitado também. Estamos falando de uma pessoa que passou por uma lavagem cerebral. Todas as aias, todas as mulheres aqui, nesse momento dessa República, passaram por algum processo preparatório, condicionante, em que as vidas anteriores delas totalmente foram apagadas, foram silenciadas, para que elas se enquadrem nesse novo sistema e para que elas sejam submissas. As aias, por si só, elas têm uma função importante. Nesse universo aqui, a autora traz uma ficção especulativa. Tudo que ela montou, tudo que ela construiu aqui, foi através de pesquisa, foi através de algum ato, de alguma cultura, de algum condicionamento que a mulher recebe em determinada região do mundo. Então ela só condicionou tudo isso e trouxe na perspectiva de uma república em que tivesse todas essas questões. Então a gente vê como essas mulheres vão sofrer, vão ter alguns tipos de violências pesadas, brutais mesmo, é difícil até de acompanhar em determinados momentos, mas é válido a gente ter em mente que tudo que a autora trouxe aqui dessas passagens, alguma mulher em alguma parte do mundo, em algum momento no mundo, passou, né? Algumas mulheres. E ela só está trazendo isso à tona e condensando tudo numa república que represente isso tudo, que é a Gilead. E aqui os homens têm a força, têm o poder,
E o poder é algo muito imperante aqui nessa história, porque é o poder que vai mediar tudo e que vai fazer as mulheres ter essa condição. Como é um regime totalitarista, as mulheres aqui têm a opção de aceitar, né, de se submeter àquilo ou não. Caso elas não se submetam, elas são direcionadas às colônias. E no decorrer da leitura, vamos conhecer mais ou menos como funcionam essas colônias. Então, basicamente, há uma vida aqui limitada em alguns aspectos por fatores químicos, tóxicos. E, nesse sentido, as mulheres, boa parte delas, perceberam que não conseguiam ter filhos, passaram a ser estéreis, assim como alguns homens também. E nisso eles fazem um sistema para que as aias sejam usadas para as famílias elite, para os comandantes, como uma forma de manter essa família viva, provendo filhos para eles. Então cada comandante vai ter uma aia, e dependendo também do posto que ele tenha, do papel que ele tenha nesse regime, ele vai poder ter mais ali aias, vai poder ter mais outras mulheres. Lembrando que nesse universo aqui as mulheres, elas são compostas em hierarquias, né, de submissão mesmo. Além das aias, tem as martas, tem as tias também. As martas são aquelas que vão cuidar da cozinha, que vão cuidar da alimentação. As tias já têm uma postura mais autoritária, são elas que condicionam as aias, as martas, para aceitarem essa nova realidade que elas passam a viver e, na verdade, aceitarem e agradecerem, porque, caso contrário, elas poderiam estar aonde? Nas colônias, lidando com lixo tóxico, passando por outras atrocidades que elas também não imaginam e que elas preferem não pensar sobre. Todas as mulheres nessa história têm um papel muito objetivo para a manutenção desse regime. E é importante sempre ter essa ideia do direito em mente. Lembrando que os direitos vêm através de conquistas, vêm através de lutas, vêm de mobilização, seja ela pessoas, grupos, movimentos. Então, uma vez que esses direitos são retirados, ou a gente deixa esses direitos serem retirados, eles podem ser esquecidos, eles podem ser outorgados, e quando a gente menos imaginar, teremos cada vez menos direitos, a chegar ao ponto como aconteceu aqui em Gilead. No decorrer das passagens, que a gente vai conhecendo cada vez a Alfred, cada vez mais o seu modo de vida, a gente conhece também como funciona esse regime. As aias, as martas, as tias, elas têm uma certa hierarquia, têm uma certa casta. E dentro desse contexto, as aias, por exemplo, elas não podem ter acesso direto à cozinha, elas têm acesso à cozinha através das martas. As martas também têm uma certa autoridade, um certo poder, e elas têm um privilégio, digamos assim, que elas podem delatar alguma aia que tem um comportamento não desejado. Então há sempre, assim, de todos os lados, essa tensão, essa preocupação. Lembrando que no ambiente externo da casa há também os guardas altamente armados, há barreiras, há todo um equipamento para evitar que as pessoas fujam, para que as pessoas atravessem barreiras, né, para que as pessoas atravessem territórios. Então há todo um sistema criado por esse regime para manter essas pessoas ali condicionadas e para conseguir sua manutenção. Né? Lembrando ainda que fora isso, tem os olhos, que são pessoas, homens comuns, né, não são homens de grandes patentes, que estão ali infiltrados e que podem delatar também, sempre tendo a figura do homem, a figura masculina como parte importante dentro desse sistema. Dentro da casa, o comandante ali é uma figura com uma posição maior, tem a figura da esposa também. A esposa, quando eu cito esposa, é a esposa de um casamento dentro de uma família de elite. Tem as esposas comuns, de homens comuns, que são eco-esposas. Então há toda uma diferença também de tratamento ali, e isso é muito importante para a gente conhecer esse universo também. E para a gente entender muito do que se aplica, das condições que são impostas, na medida que você lê e você vai entendendo também, tem muitos pontos que são muito inquietantes, são muito angustiantes, pode ter momentos ali que sejam intragáveis mesmo. Mas lembrando que a autora se defende, alertando que tudo que ela traz ali aconteceu em algum momento da história mundial, ou que aconteceu em algum território, ou que ainda acontece. A diferença é que ela condensou tudo com essa ideia distópica de haver uma república que integrasse todos esses elementos, todos esses agravantes, também para não abrir de olhos, para a gente ficar atento. Lembrando que quando ela escreveu esse livro na década de 80, havia todo um movimento, todo um agrupamento de liberdade, né, em que direitos eram conquistados. Quando a gente volta o nosso olhar agora para 2022, a gente pensa
pode estar havendo um retrocesso aqui, e como é importante essa leitura e como é importante esse chacoalhar que a autora faz com essa escrita, com esse livro, para nos abrir os olhos mesmo, para que ficamos atentos e que defendendo nossos direitos, que buscamos nossos direitos. É uma leitura muito indicada, por mais que você tenha assistido a série, acho que é muito interessante ver também, porque a narrativa é narrativa através da Offred. Ela está relatando ali. Então, assim, é um livro que eu indico muito, é um livro que nessa releitura eu passei a gostar mais ainda, e com tudo que aconteceu nesse último mês, eu acho que fica mais evidente e mais necessário que as pessoas tenham acesso a essa obra, por mais que não seja uma obra brasileira, mas uma obra que traz elementos que trazem um agravante mundial mesmo, e que trazem também um alerta, né, da gente se informar, da gente procurar nos defender mesmo, nos agrupar, para que não haja perda de direitos, para que as autoridades façam realmente o que deve ser feito. Então, gente, com todos esses pontos que eu trouxe, eu fortifico ainda mais a importância da leitura desse livro e saliento a beleza dessa edição. Eu vou deixar o link desse livro na descrição para que você possa comprar através do meu link afiliado da Amazon, para você que possa contribuir com o canal indiretamente. E lembrando também que se você quiser fortalecer o canal, é só deixar seu like, comenta aí para você dizer o que você achou, compartilhe com quem você acha que vai gostar de ver esse vídeo, e se inscreva se você é nova ou novo por aqui, seja muito bem-vindo. Eu quero agradecer também que você que tem acompanhado o canal, um muito obrigado e até o próximo vídeo.